Olha, olha o sonho, olha o sonho, olha. Olha, olha, olha. Boa tarde, pastor, boa tarde. Sonhei com cascavel fazendo barulho. Ela estava fazendo barulho aonde? Essa cascavel é uma pessoa, tá? Sua gata é você. Sua gata é você. Animal de estimação é nós mesmos. Então, gato está ligado a sentimento. Em cima da casa, do telhado, né, da casa. Então, essa cascavel aí não é um demônio. Essa cascavel é uma pessoa. E o teto representa a estrutura momó. É o quê, rapaz? É momó, emocional. O piso é estrutura financeira e financeira, fifi. Então, moral do sonho. Tem uma pessoa, cascavel, na sua estrutura emocional. Quem será? Ou essa pessoa quer acabar com você, suas emoções. E a gatinha? A gatinha de estimação, esta gatinha é você ou alguém da sua família. Por exemplo, pode-se interpretar o sonho assim. Tem uma pessoa cascavel na sua estrutura emocional. Ela está te avisando. Pessoa ruim. Essa estrutura emocional pode ser amor, família, essas coisas. Emocional, a sua estrutura é momó. Que nós temos duas estruturas. Estrutura financeira, a La Prata, né? Física, e temos a estrutura emocional. O teto é a estrutura emocional. Teto caindo, as emoções caindo. Então, emoções. Tem uma cobra cascavel nas emoções. Essa gata, miau, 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 miau. Essa gata é você. Pode significar sua esposa, ou sua filha, ou você mesmo. Porque animal de estimação, no mundo espiritual, é nós mesmos. Então, essa gata, ela partia para cima da cobra, né? Ela pegava a cobra picava ela. Essa gata viu que a cobra não é flor que se cheire, né? Então, eu queria mais alguns detalhes. Se não tiver, eu vou mudar para outro sonho, né? Então, essa cascavel é uma pessoa, tá? Muito má. Mas a cascavel, ela é má, até pior do que a coral, só que ela tem um instinto, ela avisa antes de atacar. A coral não avisa. A coral pode representar espírito ou pessoa, e a cascavel também, espírito ou pessoa. Mas nesse caso aí, com a estrutura do sonho que você me contou, essa cascavel é uma pessoa. Quem será? Aí cabe a você fazer uma anamnésia, fazer uma análise, né? E essa gata é você mesmo, ou um parente seu, ou sua mulher, ou seu marido, se tá entendendo? Olha, e a coisa mais forte é assim: acordei, pastor, com a minha gata em cima do cômodo me vigiando. Então, a coisa foi séria. Esse sonho aí é muito sério, tá? Esse sonho aí é muito sério. Porque o mundo, a gata ficou em cima dele, vigiando ele. Essa cascavel aí, ela está na tua estrutura, tá? Cuidado. Está na tua estrutura. A vantagem da cascavel é que ela avisa. É o instinto dela. Ela avisa que vai lascar. A gata é você, sua mulher, sua mãe, né? É alguém da família. A gata de estimação. Essa gata é você. Então, muito obrigado por compartilhar conosco o seu sonho. Lembre-se, o teto é sua estrutura momó, emocional. O piso é sua estrutura física, financeira. Financeira? Financeira. Deixa eu ver mais. Pronto. Então a cobra está no teto. A cobra está no teto.
Esta cobra é um cabra safado, ou uma mulher safada, cachorra sem vergonha. Vixe Maria, tudo isso. Ela não é cachorra, ela não é cachorra, ela é gata. E pois é. Gata não, é cobra. Cobrita. Quem será esta cobrita? Quem será esta cobrita? Quem será esta cobrita? Quem? Quem será esta cobrita? Agora você entra no astral dos sonhos e repreende essa cobra. Tá, menino? Bem, você entrar no astral do sonho, né? Você tem que ir lá no teto, botar uma corda e fazer com que essa corda seja esta cobra. Aí você vai repreender em nome de Jesus Cristo. Diga amém? Aí você vai cortar essa cobra e vai jogar no inferno, tá? Veja aí, astral dos sonhos, Joilson, dia 6. Astral dos sonhos, Joilson, dia 6. Astral dos sonhos, Joilson, dia 6. Ok? Astral dos sonhos, Joilson, dia 6. Astral dos sonhos, Joilson, dia 6. Astral dos sonhos. Olha o título aí, Astral dos sonhos, Joilson, dia 6, tá? Tchan, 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 tchan.